O que me motiva a fazer esse trabalho sobre o Pelé não é em si o futebol, mas a história do Pelé, a superação, a sua origem simples, ter vindo de um lugar humilde, ter conquistado com tanto esforço, com tanto talento, com tanta genialidade, né? Esse coração tá demais. Bem representativo, né? A cara da cidade. Porque o Pelé representa o mundo, a Santos no mundo para nós, né? Levou o nome de Santos pro mundo todo, né? Então isso aí eu acho que foi uma das melhores homenagens que ele merece.